Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui para gravar para vocês mais uma abertura de caixinha da Avon. Essa é a campanha 15. Pera aí, gente, deixa eu só. Não reparem na minha voz, porque eu tô com uma voz horrível por causa dessa gripe, tá? Ó, essa é a caixinha. Eu só abri mesmo, não mexi em nada, só abri. E eu vou mostrar para vocês agora tudo que vem. Vieram. Ah, toda vez que eu começo a gravar, os cachorros começam a latir. É impressionante. Ó, dois Musk Marine. Dois Musk Fresh. Esse é de cliente, tá, gente? Veio. Esse restaurador de pontas, restauração intensa. Veio esse gel de limpeza facial da Renew. Veio esse sérum desodorante para os pés. Veio este Renovare Accolade Noite. Veio este delineador preto para olhos. E eu acho que de cliente é só, o restante é tudo meu, tá? E eu vou mostrar para vocês. Veio este sabonete da Clear Skin. E esse é aquele limpeza extra forte. Gente, esses sabonetes são muito bons. São muito bons mesmo. Veio este espuma de limpeza facial. Gente, eu reparei que a minha pele tá mudando, tá? Ela já não tá mais tão oleosa como ela era antes. E eu tô tentando, assim, comprar algumas coisas para a pele não seca, mas para pele mais para normal, sabe? Então esse daqui é pele normal a seca, tá? Que é uma espuma de limpeza facial e eu vou testar e eu vou depois eu venho falar para vocês o que eu achei, tá? E ela é bem grande, tá, gente? 150 gramas, dá para usar bastante. Eu pedi esse lançamento que é o fluido finalizador de pontas. Porque o meu acabou e eu. Esse é o Liso Supremo. O meu acabou e eu falei, vou pedir outro. E ele, ó, a aparência dele é bem assim, ó. Ele não é transparente. Ele é meio branquinho, tá? E aquele óleo de coco que eu comprei da Embeleze, eu não achei que seria bom pra selar as pontas, tá? Ele é muito. É um óleo mesmo e fica muito pesado no cabelo pra deixar assim, como reparador de pontas. Eu pedi aquela famosa máscara lá, textura gelatinosa. Olha, gente, a textura dela. Como eu tô gripada, não consigo sentir cheiro de nada, gente. Eu não ia aparecer no vídeo, mas eu falei assim, não, faz muito tempo que eu não apareço no vídeo, eu vou pôr minha cara tapa, né? Eu pedi este corretivo novo da Color Trend, vou fazer resenha, tá, gente, no canal. Não sei se eu vou postar hoje, talvez eu poste amanhã. Gente, toda vez que eu vou abrir essas embalagens, é uma vida para eu conseguir abrir. Eu não sei por que a Avon coloca essas embalagens tão difíceis de abrir. Ele é assim, ó. É corretivo multi oil free. Eu
Ele lembra muito aquele outro corretivo que tinha da Avon mesmo, normal, sabe? Vamos ver se ele realmente é oil free mesmo. E para terminar, eu tava na promoção, eu pedi para mim o Surreal Sky, que já fazia um tempo já que eu tava querendo comprar, para trazer resenha aqui no canal. Opa. Eu tenho a amostrinha dele e acho muito bom. Olha que linda a caixa. Tá escrito aqui. Não, tá escrito nada. Ah! Deixa a magia do céu guiar seu momento de liberdade, porque agora você pode voar. Surreal Sky traz uma radiante combinação do brilho das estrelas e da intensidade exclusiva da rainha da noite. Uma flor que floresce apenas uma vez por ano durante a noite, levando você a um mundo de fascínio e magia. O céu é o limite. Olha que coisa mais linda, gente. Todos os surreais que eu compro é difícil de abrir, gente. Não tô sentindo nada, gente. Que horror. É muito ruim ficar gripada, né? Porém, a embalagem é linda. Vou testar e vou trazer resenha aqui no canal, tá, gente? E essa foi a minha caixinha. Aqui dentro tem apenas. Ai, gente, tem um encarte aqui promocional, ó. Da Color Trend. Nada demais, gente. Só tem uns negocinhos da Color Trend, mas assim, nada muito arrebatador, não. Veio Avon, normal. Veio a Avon Moda e Casa. E veio a revista da revendedora. E é isso, terminou. Espero que tenham gostado. Desculpa aí a minha voz, porque eu tô meio gripada e já faz um tempo e eu não consigo sarar. Mas espero que tenham gostado. Se inscreve no canal, comenta, tá? Que eu vou ficar muito feliz de ver o comentário de vocês aqui. E é isso, gente. Um beijo e tchau, tchau.